Meus amores, olha o vatapá que eu tô fazendo, ó. Olha que delícia. Curta, compartilhe e comente. Tô aqui com a família. Estão tudo bebendo, né? Se divertindo, porque tá próximo a baiana voltar, né? Então estão aqui em despedida aqui, né? Venha com a baiana, venha, curta, compartilhe e comente, tá bom? É o vatapá da baiana, meus amores. Venha que venha, meus amores. Olha a baiana aqui.